A gente vai agora com o nosso quadro de hoje, que é o Fruta e Saúde. Vamos conhecer a fruta rica em nutrientes como fibras, né, vitaminas B, C e minerais, com propriedades antioxidantes e anti-inflamatórias que ajudam a combater a dor e também a inflamação, aumentar as defesas do organismo e controlar os níveis de açúcar no sangue. Olha, a ata, ela é protagonista da fruta, né? E também da saúde, protagonista do nosso quadro, né? Fruta e Saúde de hoje. A ata, que também é conhecida em algumas regiões como Fruta do Conde. Então, vamos detalhar, né, tudo sobre essa fruta. A gente está falando tanto em terapias naturais, né, terapias holísticas, então rodou. A fruta do conde, mais conhecida como ata, é um fruto docinho e com mais de 2.000 espécies e 120 gêneros. Originária da América tropical, mais precisamente nas Antilhas, a ata se popularizou em meados do século 20. Você gosta de consumir muitas frutas? Gosta de comer ata também? Gosto sim. Consome com frequência? Às vezes, assim, não muito. Eu adoro consumir ata, inclusive eu não sou daqui de Teresina, eu sou de uma cidade bem menor e lá tem muitos pés de ata. E a gente pega muito, aproveita quando tá no período assim de ata e todo mundo se acaba nas atas e é uma delícia. A fruta do conde pode ser utilizada de várias formas, como suco, in natura ou mesmo em doces. E o melhor, ela possui diversos componentes nutricionais importantes para a saúde, além de ajudar no emagrecimento. Ela é uma ótima fonte de fibras, cálcio, minerais, vitaminas, a vitamina B, a vitamina C. É uma fruta riquíssima, né? É uma fruta de baixa caloria, auxilia também no controle glicêmico, né? Que poucas pessoas sabem que a ata tem esse benefício, né? A ata a gente até pode utilizar até a folha dela, né? Que a gente tira um extrato dessa folha, certo? E esse extrato serve para o controle tanto da glicemia como da pressão arterial. E se você acompanha o nosso quadro aqui dentro do Bom Demais, com certeza já deve estar sabendo que agora chegou a hora do bate-bola com a especialista. Doutora, queria que você contasse pra gente. E aí, é mito ou verdade que a ata ajuda na cicatrização de feridas? É verdade, tá? A ata é utilizada nas quantidades corretas, né? Como eu já havia falado, ela é uma forte aliada na cicatrização de feridas. E com relação à saúde intestinal, né? Aquela pessoa que tem ali algum probleminha, ajuda também? Com certeza. A ata é rica em fibras, uma fruta anti-inflamatória, tem antioxidantes, que ajuda muito em relação à melhora da inflamação intestinal. E eu estava lendo também que parece que a ata, a famosa fruta do conde, também ajuda no combate ao câncer? Sim, existem alguns estudos em laboratórios, né, que deram, o teste foi positivo para o auxílio no tratamento do câncer, né, por conta das suas propriedades. Mas ainda falta fazer alguns estudos em humanos realmente para a gente ter a confirmação. Muito obrigada, viu, pelas informações. É isso. E você aí de casa, você aí do estúdio, gosta também de comer ata? Bruninha, muito obrigada. Um beijo pra você, viu? Um beijo também pra nutricionista aí que participou do nosso quadro Fruta e Saúde de hoje. Eu adoro o ata, viu, Bruna? Acho que você também, né?